Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Bom dia. Bom dia. Demorando. Bom dia. Olá, bom dia. Tava bom pedindo dia. Para eu ligar, a tia estava só terminando de organizar aqui. Tudo bem, gente? Bom dia, primeiro ano. Bom dia. Preparados para a aula? Bom dia. Então, vamos fazer alguns comentários aqui. Presta bem atenção, escuta o que a gente vai dizer para poder dar continuidade na nossa aula, tá bom? Então, olha só. Uma semana de descanso, né, tio Elton? Tivemos semana passada. Já deu tempo de entrar no ritmo. Já deu tempo de lembrar os combinados. Quais são os combinados? Ligar a câmera e desligar o microfone, tá bom? Porque se ficar ligado, e aí os outros colegas não vão entender o que a gente está falando e o que a gente está orientando, tá bom? Vamos começar nossa aula com uma oração. Foi uma semaninha, tá finalizando, né? Acabando nossa semana, começando o dia. Então vamos lá, mãozinha de anjo. Se concentrou. Senhor, te agradecemos por esse dia, por nossa família, nossos colegas e professores. Livrai-nos de todo e qualquer mal. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Então, na aula de hoje, não pedimos nenhum material. Não foi solicitado. Então, por quê? Nós vamos utilizar o nosso corpo hoje como movimento. Isso. Dá para todo mundo participar, tá bom? Hoje a nossa atividade vai ser um pouco diferente. Vamos começar fazendo alongamento no chão. Eu e a Tiagolinha separamos aqui dois tatames. Ela vai ficar no e o Joel de novo. Na casa de vocês, vocês podem organizar no chão. Pode pegar um lençol, um colchonete, um tapete, o que tiver. E colocar no chão, porque nosso primeiro momento da aula, nós vamos fazer no chão. Nosso alongamento bem devagar, vai ser algo bem relaxante, não vai cansar ninguém, tá bom? É só para estimular os nossos músculos. E tá aí, hoje a gente vai utilizar somente o nosso corpinho. Bom dia, Davi Cambuim, tudo bem? Já se organizou? Bom dia. Para o ambiente. Depois da aula, vamos lá? Vamos sentar, preparar o ambiente. Vamos lá, Davi. Soltar pela boca, tá bom? Vai ser bem relaxante.
não vai cansar ninguém, todo mundo vai conseguir fazer. Olha só, Davi, o pessoal está querendo se concentrar na aula, não precisa você ficar digitando esse tanto de coisa para nada, Davi. Então vamos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Beleza? Agora nós vamos colocar um pé em cima do outro. Não pode deixar escorregar. Estica o pé lá embaixo e o pezinho está em cima, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. O pé que tá em cima, desce, o outro sobe. Bem devagar, ficou, coluna reta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Fogou. Agora o próximo movimento, ó. Vamos bater o pezinho bem devagar. Esse é o movimento, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Respira. Puxa o ar pelo nariz. Solta pela boca. Mais uma vez. Agora vamos passar uma perna por cima da outra. Ó. Passou a perna por cima da outra. Movimentos cruzados. Ó. Um, depois o outro. Bem devagar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Respira. A respiração a gente vai fazer usando controle, lembra? Puxando o ar pelo nariz devagarinho. Prende, solta devagar também, bom? Sempre entre um exercício e outro. Vamos deixar o pé esticado e flexionar o outro. Abraço o joelho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ótimo. Tocou. Flexionou a outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos agora flexionar as duas pernas. Abraçou os dois joelhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E turma participativa, tio Alto. Verdade, tá todo mundo parabéns. Respira. Muito bem. Agora nós vamos colocar um pé de frente pro outro, ó. Perninha de borboleta. Segurou na ponta do pé. Isso. Vamos fazer movimentos alternados, ó. Abriu e fechou. Bem devagar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ótimo. Trocou. Perninha de índio agora para suas perninhas. Muito bem, muito bem. Coluna ficou reta. Ó a mão. Colocar o lado da cabeça. Inclinou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
14. 15. Muito bem. Troca. O outro bracinho. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 15. É até 15. Respira. Devagar, puxa o arzinho. Solta. Muito bem. Juntou as duas mãos. Colocou embaixo do queixo. Pegou a cabeça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso, volta devagar. Muito bem. Agora vamos lá. Virar a cabeça bem devagar. Não é rápido, tá, gente? Senão vai machucar o pescoço. Bem devagarinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ótimo, muito bom. Respira. Próximo movimento. Cabeça para trás. Para frente, para trás, para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ótimo. Vamos lá, agora nós vamos esticar o braço lá na frente. A mão abriu e fechou. O braço continua parado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ótimo. Relaxa os braços. Mais uma vez. Vamos esticar os braços. Fechar as mãos. Só a mão movimenta para um lado e para o outro. A mão movimenta. O braço fica parado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso. Relaxou. Respira. Muito bom. Mais uma vez, estica os braços, fecha as mãos. A mão ó, vai rodar, vai virar. Só a mão. Tá? Fica parado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Respira. Muito bom. Estica os braços. Vamos colocar um dedo dentro do outro. Juntar os dedos. Virar a palma da mão para frente. Contar até 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relaxa, respira. Ótimo. Próximo movimento, vamos ver aqui. Deixa eu ficar lá em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relaxa. Isso. Mais uma vez, esse mesmo movimento, juntar os dedos, girar a palma da mão para frente, vamos movimentar para um lado e para o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso, respirou. Mesmo movimento, girar a palma da mão para frente, faz lá em cima e lá embaixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso, respira. Vamos abrir o braço, fechar. Segurar com o cotovelo na outra mão.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. Isso. Muito bem, troca o bracinho agora. Um, segura. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Isso, respira. Muito bem. Agora nós vamos segurar com a mão nas costas. Levantar o cotovelo. Coloca a mão, segurar o cotovelo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Isso. Tocou o braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Respira. Faz novo. Agora nós vamos fazer o nosso alongamento em pé. Bom, então vamos ficar em pé. E levantar. Para dar continuidade ao nosso alongamento. Ok. Todo mundo foi em pé. Se organizou. Isso, todo mundo levantou. Agora não vai ser mais sentado. Todo mundo em pé. Prepara o ambiente, se organiza. Deixa eu ver. Falta alguns colegas. Ok. Beleza. Podemos? Vamos lá. Nós vamos começar o nosso alongamento pelos membros inferiores. Então, primeiro, nós vamos trabalhar as nossas pernas, tá bom? Para começar, vamos colocar uma perna na frente e a outra lá atrás. A perna que está na frente, nós vamos inclinar um pouquinho o pé, ó, e o joelho está no chão, inclina um pouco. Joelhinho esticado, tá? Não pode dobrar o joelho, tá bom? E com a mão, vamos sentar, pegar na ponta do pé sem dobrar o joelho. Isso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Isso. Vamos tocar. Trocou de lado, trocou a perninha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15. Volta devagar, respira. Muito bem. Agora vamos abrir um pouco a perna, vamos ao. Vamos fazer agora o um movimento cruzado. A nossa mão direita vai tentar alcançar o pé esquerdo, tá bom? Sem dobrar o joelho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Sobe devagar. Mãozinha esquerda vai pegar o pezinho direito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Volta devagar. Respirou. Isso, muito bem, respira. Vamos lá. Agora nós vamos apoiar uma perna no chão, segurar o outro pé e colocar ao lado do joelho, ao encostado no joelho, para se equilibrar. Se você não conseguir se equilibrar, pode encostar em algum objeto, segurar, tá bom? Não conseguir ficar em pé. Vamos contar até 15. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Isso. Segura o pezinho, tá? Vamos lá. Trocou. Pé esquerdo. Organiza. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Muito bem. Ok. Próximo movimento. Vamos segurar o nosso pé lá atrás, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Trocou a outra perninha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Muito bem, respira. Isso, respira. Sempre devagar, tá bom, gente? Agora, subiu o joelhinho, posicionou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Ótimo. Trocou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos devagar. Mesma posição, movimento diferente, tá bom? Segurou, pezinho sobe e desce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aí. Outra perninha. Segurou. Sobe e desce o pezinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Respira. Respira. Isso, mesma posição. Girou o pezinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tocou. Por esquerdo. Rotacionou o pezinho. Girar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ótimo. Agora nós vamos alongar os membros superiores, tá bom? Os nossos braços, braços tudo pra cima. Isso. Vamos começar com os ombros, ó. Esse é o movimento. Relaxa o bracinho. Sobe e desce. Devagar. Bem devagar. Não precisa fazer rápido para não machucar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso. Respira. Muito bem. Agora nós vamos rotacionar os braços. Vamos girar, ó. Bem devagar. Primeiro nós vamos girar para trás e depois para frente. Bem devagar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ótimo. Para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Muito bom. Relaxa. Respira. Isso mesmo. Muito bem. Agora vamos fazer movimentos alternados do braço. Um braço para frente e outro para trás. Para frente e para trás, tá bom? 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos bater uma palma na frente, a outra lá atrás. Uma palma na frente, a outra lá atrás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
15. Respira. Muito bem. Vamos abrir um pouco a perna. Segurar a cintura. Inclinar bem devagar. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 14. 15. A mão está em cima, segura a cintura. A outra inclina, todo lado. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. 13. 14. 15. Ótimo. Respira. Puxou. As duas mãos, segura na cintura, barriga para frente. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. 14. 15. Ótimo. Agora vamos inclinar. Um. Dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Subiu, continua com a mão na cintura. Vamos lá. Mexer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Do outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 12, 15. Muito bem. Vamos agora abraçar o corpo, virar para o lado e segura. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tem que sentir alongar o músculo das costas, tá bom? Do outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora vamos movimentar para um lado e para o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Muito bem. Respira. Agora, nós vamos fazer alguns movimentos do aquecimento. Então, vai ser um aquecimento mais devagar, mais relaxante, tá bom? Não vai ser algo tão intenso. Primeiro movimento vai ser o pulo. Nós vamos pular uma vez e fazer a respiração. Pular de novo. E fazer a respiração. Vamos fazer 15 repetições, tá bom? Vamos lá? Preparou? Respeitando o tempo, tá bom, gente? Pulou. Um. Respira. Dois. Respira. Três. Respira. Devagar. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Isso. Onze. Doze. Treze. 14. 15. Isso. Próximo, próximo movimento. Nós vamos pular para frente. Fazer a respiração. Fez a respiração? Pulou para trás. Respiração. Para frente. Respira. Solta devagar. Para trás. Combinado? 15 repetições. Prepara, se posiciona. Lembrando que é bem devagar, é uma aula mais relaxante, tá bom? Isso. Lá. Um. Respira. Dois. Três. Quatro.
8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Isso, muito bem. Puxou o ar. Solta devagarinho. Relaxa. Muito bem. Agora vai ser o pulo lateral. Vamos pular uma vez para a esquerda. Fazer a respiração. Depois pulou para a direita. Fazer a respiração. Vamos fazer 15 repetições, tá bom? A respiração agora, Tilton, pode modificar. Ou seja, pulou para a esquerda, inspirou, pulou para a direita, expirou. Tá bom. Um, foi para a esquerda, direita, expira. Dois, tá bom, Thiago? Tá bom. Então vamos lá. Vamos lá, entendeu? Preparados? Zerou. Tá. Um, inspira. Dois. Expira. Ou seja, solta o ar. Três. Era dois. Isso. Entenderam? Vamos começar? Do zero. Vamos lá. Era só um teste drive. É. Vamos lá. Um. Expira. Dois. Puxou. Soltou. Três. Isso. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Isso. 9. Muito bem. 10. Solta. 11. Volta. 12. Soltou o ar. 13. 14. Muito bom. 15. Aê. Respira. Isso. Próximo movimento. Nós vamos esticar os braços lá na frente. Vamos fazer a primeira repetição bem devagar. Aí depois vamos acelerar só um pouquinho, tá bom? Como vai acontecer? Estica os braços. Com a palma da mão para baixo, o joelho encosta na mão, ó. Primeiro um joelho, depois o outro. Então vamos fazer o seguinte: encostou o joelho, respirou. Encostou o outro, mais uma respiração, tá bom? Assim, ó. Um, respira. Dois, respira até chegar a 15, tá bom? Vamos fazer devagar essa primeira parte. Depois vamos acelerar só um pouquinho. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. 11, 12, 13, 14, 15, beleza? Agora vai ser um pouco mais rápido. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aí, respirou. Puxa o ar pelo nariz.
Isso, solta o arzinho pela boca. Devagar. Para terminar a nossa aula, nós vamos fazer nosso último movimento, que é o nosso polichinelo, tá bom? Terminou o polichinelo, aí vamos descansar um pouco para a próxima aula, tá bom? Como que é o polichinelo? Vamos abrir os braços e as pernas ao mesmo tempo, ó. Fechar os braços e as pernas ao mesmo tempo. Então vamos lá. Fez o primeiro movimento de abrir? Expira. Fechou? Expira. Vamos fazer 15 repetições para encerrar, tá bom? Beleza. Todo mundo prepara. Fechou os braços e as pernas. Isso. Abriu. Expira. Fechou. Respira. Isso. Agora vamos soltando. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Três. Sete. Oito. Nove. Dez. 11, 12, 13, 14, 15. Aê! Muito bem, gente! Então, primeiro ano, essa foi a nossa atividade, a nossa aula. Foi uma aula bem relaxante. Todo mundo participou. Primeira metade, parabéns, já chorando. Participou direitinho, todo mundo fazendo os exercícios. Muito bom ver vocês participando, tá bom? Agora vocês vão ter um intervalo. Vão beber água, descansar um pouco, isso. Organizar o ambiente de estudo. Batinho. Por 9h50 vai entrar um outro professor, tá bom? Então aguarde. 9h50 vai ter a troca da disciplina. Agora é um pequeno intervalo, só para beber água, lavar as mãos. Organizar o material, tá bom? Tá. Tchau, tchau, foi um prazer. Até a próxima. Tchau, meus amores. Bom fim de semana. Tchau.